A comunicação não violenta, ela não condena a raiva, como algumas pessoas de repente podem pensar. Ela entende a raiva como um sentimento, uma emoção que é super importante para você identificar o que está perturbando você internamente. Então o primeiro passo é você clarear o que está acontecendo. Peraí, deixa eu ver se eu entendi o que você está dizendo. Você está dizendo isso, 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 isso. Não, não falei nada disso. Tá, então me diz o que você falou, tal, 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 tal. Então você está me dizendo que você falou isso, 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 isso. Eu falei isso. Pronto. Eu limpei uma parte da comunicação. Supostamente eu estou entendendo o que você está falando. E aí a gente vai e segue para os próximos passos. O segundo passo da comunicação não violenta é você entender quais são os sentimentos que estão implicados naquela conversa ou seja, o que eu estou sentindo diante daquele fato. Poxa, quando você fala alto comigo, pelo menos uma vez por semana, eu eu sinto, eu me sinto triste. Então saber o que eu estou sentindo é super importante. E, e nesse aspecto a gente também tem um outro problema. A gente não sabe dar nome para as coisas. Então eu falo que eu sinto um troço no meu peito. Ah eu tô com um negócio dentro de mim, Você não sabe o que é. Então, desenvolver um vocabulário emocional é super importante para a comunicação não violenta, porque daí você sabe qual é o seu sentimento oculto diante daquele fato. O terceiro passo da comunicação não violenta é você entender quais são os valores que estão implicados, Naquele fato que de repente causa um afeto em você, causa um sentimento em você. Respeito, igualdade, solidariedade, amor, liberdade. E em função de entender fato, sentimento e qual o valor que está sendo agredido, eu posso entender então qual é o pedido que eu vou fazer para a pessoa, que é o quarto passo da comunicação não violenta. Um pedido claro e específico é quase factual. Eu preciso saber visualizar esse pedido. Eu, eu peço que você então diminua o tom da sua voz. Então, os quatro passos da comunicação não violenta eles têm como objetivo ser uma comunicação não binária, ou seja, não tem um certo e um errado absoluto. E existem só duas perspectivas que podem ser diferentes e que se entraram em conflito. Então, é meio que um treino de vida. É. É. Você tem que dar muitos passos atrás dentro de você para que a comunicação não violenta saia de uma maneira efetiva, inclusive em situações problemáticas e violentas.